principalmente. E depois ele nos ensina a confiarmos de todo o nosso coração no Senhor. Confie no Senhor de todo o seu coração. Gente, olha só. Acabei de arrumar um blush meu e vou arrumar esse contorno. Olha só. Também tinha quebrado. Vou mostrar agora pra vocês rapidinho como eu faço. Eu termino de quebrar. Ops. Eu termino de quebrar, olha só. Vou quebrar até virar um pozinho. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pressionar um papel toalha aqui em cima. Se tiver algum outro objeto com o mesmo formatinho, até legal, porque daí você pode ir colocando em cima e apertando. Mas, como eu não tenho, eu vou fazer isso com a mão, tá? Pronto, gente, fiz uma pequena bagunça. Fiz, mas deu super certo. Olha só, não cai. Deixa eu mostrar aqui esse aqui pra vocês também. Tava bem pior do que o contorno, o blush, olha só. E esse blush aqui eu amo, com esse tom aqui de laranjinha. É muito bom, esse daqui é da Jasmine, olha. É, né? Da Jasmine, isso mesmo. Muito bom. Esse aqui é da China. E, gente, olha isso. Não cai, ó. Ah, não cai, que elas caíam um pouquinho. É porque eu acho que eu tinha limpado a beiradinha. O ideal seria ter um objeto, tipo, do mesmo formatinho, sabe? Pra ir pressionando. Eu pressionei com a mão, mesmo assim deu certo, ó. Achei que eu ia ter que precisar jogar fora, mas não, ó. Esses aqui eu gosto de deixar na bolsa. É bem prático, é bem pequenininho, ó. Tá vendo? Olha a sujeira que eu fiz. Tudo bem, Brasil. Estou acreditando que eu estou aqui gravando este vídeo. Gente, super informal, estou gravando um vlog, sim, voltei para o YouTube, estava com muitas saudades. Então, se você também estava com saudades, já deixa aqui um like, se inscreve aí, porque vai começar aqui, eu acho que uma nova temporada neste canal, sim. É, quero voltar com tudo, tô bem animada, dei uma sumida. Acho que foi a maior sumida, o maior tempo, assim, que eu deixei de gravar aqui pro YouTube, né, gente? Mas, quem me acompanha lá no Instagram sabe que a vida tá normal, eu dei uma afastada daqui, mas sempre tava lá no Instagram, então me segue aí, porque eu sempre tô por lá. E, gente, é isso. Se eu contar pra vocês, assim, qual foi o motivo exato... Não teve. Não teve, eu simplesmente fui deixando de gravar. Eu acho que eu gravei, acho que tinha até acho que uns 2 ou 3 vídeos aqui privados. Acabou que eu não soltei. Barulhos, normal, né, minha gente? Mas assim, depois foi indo, gente. Sabe quando, amanhã eu gravo, depois eu gravo, tô com preguiça, sabe, não sei o quê. O Instagram é muito mais fácil, aí ficava com preguiça de editar, porque vlog, essas coisas demoram. E foi por este motivo. Aí eu fui deixando... E, tipo assim, eu nem assistia mais vídeos aqui do YouTube, pra vocês terem ideia. Eu usava o YouTube mais como assistia podcast, tipo, entrevista, aula. Às vezes eu usava até pra estudo, essas coisas assim. Mas, e foi indo, minha gente, foi indo. Eu tô meia atrapalhada, digamos assim. Estou um pouco atrapalhada, não sei, mas acho que nem posicionar o celular. Pensei em colocar no tripé, falei, não, não vou colocar não. Gravei ontem. Anteontem, eu acho, se eu não me engano. Foi anteontem. Gravei um pouquinho ali, eu arrumando a penteadeira. Acabou que depois eu nem mostrei pra vocês como ficou. Mas como agora eu vou dar uma organizada aqui no meu quarto, vou mostrar pra vocês, tá? Gente, eu mudei totalmente meu quarto. Tem muita coisa nova que eu quero mostrar aqui com vocês. Tipo, o sofá da minha sala. Colocamos também um armário suspenso ali na minha cozinha. Como são algumas coisas, eu vou mostrando pra vocês dentro dos vlogs, eu vou fazendo um vídeo assim, tá? Hoje eu vou mostrar um pouco aqui do meu quarto, eu vou dar uma organizada aqui pra vocês verem como está, porque eu mudei, coloquei uma penteadeira, minha gente, tá? Sempre quis ter uma penteadeira, mas ficava assim, ah, meu Deus, será que vai caber? Esse quarto é pequeno, mas não é não, tá? Por ser um quarto de apartamento, é bem grandinho. Eu acho que esse quarto era até maior do que da outra casa lá, lembra que a gente morava? Acho que não. Eu tenho certeza que era maior.
como é minha penteadeira, coisa mais linda. Vou mostrar ela aqui pra vocês. Eu mudei também a minha cama de lugar, ó, como vocês podem ver. Tá uma bagunça, tá uma bagunça. Vou trocar lençol, vou trocar tudo e vou mostrar pra vocês. Espero que vocês também tenham gostado dessa novidade aí. Deixa aqui um like pra eu saber e deixa um comentário pra eu sentir que vocês também sentiram minha falta. Por favorzinho, não me deixem falando sozinha aqui, hein, meninas? Me animem aí pra eu voltar a gravar vlog. Eu sei que o canal ficou muito tempo parado, então até o meu engajamento vai estar um pouco baixo. Então me ajudem aí nisso, deixem bastante likes aqui nesse vídeo, pra eu ir voltando aos poucos, tá? Então eu vou trocar o lençol, vou organizar, aí eu mostro pra vocês aqui um pouquinho de como que tá o quarto. Vou ver se o Lucas der escutório agora aqui pra mim. E é isso, minha gente. Gente, eu tô tão assim, ai meu Deus, será? Eu tava com uma vontade de voltar. Ontem eu fiquei, meu Deus, preciso gravar, tipo, falando alguma coisa, né? Porque eu tava gravando alguns takezinhos, assim. E é isso, gente, é isso. Tô feliz, espero que vocês também, tá? E é isso, minha gente. Eu vou dar uma organizada aqui nesta bagunça. E eu volto aqui mostrando pra vocês. Agora que eu vou mostrar pra vocês meu quarto limpinho. Temos um cachorrinho aqui, ó. Psiu, psiu. Ei, ei. que eu passei pano. Aí ele vai desfilar aqui agora, porque tá fresquérrimo o quarto. Eu desliguei o ventilador, porque pra eu gravar não ficar barulho aqui, né? Então, gente, olha só. Tudo bem aí? Tudo bem aí? A sua caminha está lá na sala, porque a caminha dele fica aqui. Então, eu tirei pra eu passar. A sua caminha está lá na sala. Hã? Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês o principal. Olha aí, olha isso, Brasil. Temos espaço aqui. Temos essa linda... Gente, só quem em cima aqui vai entender o que eu vou falar agora. Olha, é música para os ouvidos. Quando você tem um cantinho pra se maquiar... Olha, não precisar ficar aquelas coisas tudo espalhada dentro de necessaire. Meu Deus, ter que ficar procurando espelho ou indo pro banheiro ali. Olha, meu cantinho, eu fico ali, me arrumo. Meu, outra coisa, depois que eu... na realidade, eu ganhei do meu lindo marido, né? Então, Brasil, temos uma penteadeira nesse quarto. Quem falou que não dá pra ter uma penteadeira num quarto de um apartamento MRV? Hein, Brasil? Temos ainda ali o criadinho mudo, que aquele ali é do meu marido, ele que usa, eu coloco o celular pra carregar tudo. Às vezes eu coloco algumas coisinhas ali na gaveta, mesmo eu tendo quase todo esse guarda-roupa só para mim, aquelas... Falei que eu vou comprar um guarda-roupa novo lá pro quarto dos meninos e vou colocar até a roupa dele lá, gente, porque... Olha o tamanho desse meu guarda-roupa, olha. É enorme, é por causa que a porta tá aberta, mas ele vai até lá, tá vendo? Os pezinhos do Lucas ali, tá jogando videogame. E, minha gente, então, é enorme esse guarda-roupa. O meu quarto ficou assim, é isso que eu queria mostrar pra vocês, né? Porque a minha cama ficava aqui, e aqui ficava essa parede toda livre. Então, ó, só pra vocês terem ideia do tamanho que ficou. E vou mostrar pra vocês rapidinho, gente. Ontem eu organizei e fiquei de mostrar pra vocês, né? Mas eu dei uma sujadinha já, né? Porque me arrumei, acho que foi... Gente, eu não lembro o dia que eu organizei. Mas olha, legal porque ela tem essas divisórias que eu achei bem legal. Então aqui, olha... Deixa eu aproximar. Aqui ficou base, tem alguns corretivos, protetor solar... O problema é que não cabe, tem algumas coisas até na necessaire. Eu tirei algumas esponjas pra eu lavar e acabou que não devolvi.
Aqui eu usei ontem, então tá sujinha. Suja, né, minha gente? Aqui é pó, pó solto, sabe? Pó. Alguns batons, temos algumas paletinhas aqui de contorno, blush, sobrancelha. Tem também de iluminador. Aqui também é toda paletinha, ó. Tem blush, sombra. Aqui é rímel. Temos batom pro rosto. Lá atrás tá cheio de delineador. Aí, a ruim é que eu queria até uma maior. Mas, gente, não ia caber aqui também, né? Aqui também tem mais maquiagem. Aqui também tem mais algumas. Tranqueira. Tudo bagunça. Tudo bagunça, Brasil. Tá vendo? Tem alguns lencinhos, cotonete que eu deixo aqui. Vou mostrar pra vocês rapidinho, tá, gente? Não é um tour aqui, não. Só pra eu mostrar pra vocês como eu organizei, como cabe. Aqui, aqui, ó. Cabe bastante. Esse aqui é esmalte, essas coisas de esmaltes. Gente, cabe muita coisa. Olha só, cabe muita coisa. Eu comprei direto no site, tá? Da Politorno. Não é publi, né, Brasil? Podia? Podia. Mas olha. Olha que lindo. Aquilo ali, gente, é da minha cabeceira que ficava ali, ó. A gente ficava encostando. Olha o que aconteceu nessa parede. Tô quase tirando esse... esses adesivos que eu coloquei, lixando e pintando ela de alguma cor, assim, não sei, eu tô quase fazendo isso, que eu acho que eu já enjoei até desses adesivos. Mas, gente, olha que graça que ficou. Eu puxo aqui, ó, dá certinho e ainda ficou um baita de um espaço, olha. Ó, aqui alguns pincéis que eu deixo, que eu, são os que eu mais uso. E olha, olha o espaço disso, olha. Eu falei umas três vezes, olha. Gente, até eu acostumar de novo a gravar, vocês me aguentem, hein? Vocês me aguentem. Dá até pra eu ver aqui, ó. O dia amanhecendo. E é isso, gente. Eu acho que eu vou finalizar este vlog. Foi bem curtinho, só pra mostrar pra vocês hoje o meu quarto, como ficou. Deixa um like aqui pra mim, um comentário. É, vou tentar gravar uns 3 vídeos por semana, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Vou mostrando pra vocês aos poucos agora algumas mudanças que nós fizemos aqui no apartamento. Se vocês quiserem ver algum vídeo especial, deixa aqui nos comentários também pra mim, tá bom? Um beijo e até o próximo. Tchau!